Boa tarde, meu nome é Adriana, trabalho na Abril. Sou responsável por algumas iniciativas de e-commerce, e uma delas é o site Compra Coletivas Bananarama. A gente entrou também nessa febre, né, de compra coletiva, e agora a gente também entrou com o Clic-à-Porter, que é no segmento de moda. E eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a usabilidade dentro do segmento de moda em lojas online. Dentro da usabilidade, dentro do segmento de moda, acho que o maior desafio é possibilitar que a experiência como um todo se aproxime do real. A gente está falando de moda, a gente está falando de roupa, né? E roupa é um pouco mais complexo do que um eletrônico, um livro, um CD que é padronizado, você sabe o que você quer. No máximo, no eletrônico, você vê features, você vê o tamanho, você compara preço. Então, na hora de você tomar uma decisão de eletrônico, as variáveis utilizadas para você tomar essa decisão é um pouco diferente do que moda. E na moda, a gente precisa criar toda uma experiência, né, o mais realista possível. E até que ponto a tecnologia hoje, até que ponto todos as ferramentas de usabilidade nos permitem a proporcionar isso. Vou passar rapidamente com vocês sobre o mercado de moda, em que momento que a gente está, um mercado promissor. Depois a gente vai entrar um pouco em usabilidade, nos três grandes fatores de experiência quando uma cliente entra na sua loja online. Qual é a experiência que ela deveria ter lá dentro, nos três grandes momentos, né? Navegação, apresentação do produto e recomendação. E por fim, vou falar para vocês um pouco do Clic-à-Porter. A previsão de faturamento movimentado pelo mercado online para esse ano em fashion, em moda, é de 1,4 bi. O valor ano passado chegou a aproximadamente 800 milhões de reais. Falar que a gente vai dobrar é agressivo, mas é real. Dentro disso, a gente ainda tem o share, né, a participação. A gente está falando de um faturamento aí para esse ano no Brasil de 20 bi. Está falando de 20 bi. E eu que projetei esse número de 7%. Ano passado, a participação foi de 5%. Em 2009, a participação foi de 3. Então, foi um crescimento de 2 pontos percentuais. Fala assim, no mercado que está crescendo, que tem outros modelos hoje de e-commerce em moda, né? Crescer 2%, eu acho razoavelmente. A gente estava falando de continuar como padrão, né? Crescer 2% ao ano, que eu acho conservador. Eu acho até que vai ser muito maior do que isso. O comportamento de compra, no geral, também mudou bastante. Quando você olhava a lista do que as pessoas compravam online, antigamente vestuário estava em 20º lugar. Não é. Qual que é o botão? Ah, tá bom, obrigada. Estava em 20º lugar, porque a gente não tem o costume, ao contrário do costume americano, que já tem a cultura do catálogo, né, de você comprar olhando uma foto. O brasileiro não tem esse costume. Então, a gente demorou um pouco para engatar, para chegar nesse formato onde a gente conseguisse consumir artigos de moda sem ter o contato físico. Hoje a gente já está em sexto. Hoje, 2010, a gente está em sexto e provavelmente em 2011 a gente ainda deve subir um pouquinho mais. Ainda tem um novo modelo de compras, né? O clube de compras, Privalio Brands Club, que é completamente diferente. Você não está falando de artigos da tendência, artigos novos, artigos do verão. Por exemplo, estamos no inverno, falando de inverno. Estão provavelmente vendendo os artigos de verão que os varejistas não conseguiram vender, talvez, no ano passado. Então, eles oferecem descontos super agressivos, de 50% a 70%, junto com o comportamento de compra, que saiu de 20º lugar para o 6º lugar. Então, eles têm uma demanda, eles têm mercado. Talvez, se fosse há 3 anos atrás, esse mercado não existisse. E sozinhos eles devem movimentar entre 500 e 700 milhões de reais. É um faturamento que definitivamente não dá para, né, deixar de lado. Temos grandes varejistas entrando também. Até então era sites institucionais. Ainda tem muita loja que só tem sites institucionais. Aí você vê eles se aventurando um pouco mais em criar uma loja online, mas até aí era só um canal, não era visto como uma oportunidade de incremento de receita. Eu acho que essa mudança está mudando. Eu acho que, sei lá, ano passado a gente chegou a entrar em contato com algum desses varejistas, e você vai falar com eles, eles falam assim: eu não tenho nem budget para colocar em online. Então você vê que todo o orçamento, todo o investimento em marketing ainda era muito para o offline, era muito para o físico.
E hoje não, hoje você vê, você já fica contente quando eles falam, ah, eu tenho um budget para online. E as grandes marcas, não só os grandes varejistas que faturam, né, um volume muito maior, mas as grandes marcas também já se conscientizaram de que elas precisam estar presentes no mercado online, que eles estão deixando de ganhar dinheiro. A gente está sempre falando de tráfego, brigando para trazer um cliente para dentro da sua loja. Na hora que ele entra na sua loja, que é o mais difícil, ele depara com uma loja institucional e um catálogo. E se ele quiser comprar naquela hora, ele simplesmente não pode. Você perdeu uma oportunidade de venda. E talvez essa pessoa não vá para o físico comprar. Você vai ter que dar muita sorte e falar assim, dela lembrar que ela entrou na sua loja, olhou o seu catálogo, gostou daquele sapato e falar assim, nossa, semana que vem eu vou passar lá, ou amanhã eu vou passar lá. É uma venda que você provavelmente perdeu. Então, dá para otimizar bastante coisa. Então, voltando um pouquinho para a usabilidade, vai passar por navegação, a gente vai passar por apresentação do produto e recomendação. São os três principais momentos, tá, dentro de uma loja. Não estou considerando momento de pagamento e entrega do produto, que aí eu acho que a pessoa já decidiu comprar, né? Aí é uma questão de processo. Navegação é a porta de entrada. É a mesma coisa que você abrir a sua loja e a pessoa entrar na sua loja e não gostar do que viu. Ou está desorganizado, ou é sujo, ou as vendedoras não são agradáveis e não é intuitivo. Então, imagina se eu pedir para você entrar no meu armário. Eu estou indo correr agora e eu preciso de uma meia para usar com o meu tênis. E eu peço para você entrar no meu armário e procurar uma meia para mim. Por onde você começa nessa zona? Você nem entra. Você vai falar assim, corre sem meia. Agora, se você entra num armário organizado, onde você sabe onde as coisas estão, é intuitivo, é limpo, é agradável, você vai direto na terceira gaveta, na segunda gaveta e vai me ajudar a encontrar a meia. Navegabilidade é isso. Navegação é entrar no site e você saber onde as coisas estão. Não perder tempo tentando entender o racional do site. Onde é que eu vou encontrar o filtro? Onde é que eu vou achar o botão de informação? Onde é que eu vou poder ver o meu produto? Segundo ponto é a apresentação do produto. Quanto mais detalhes, melhor. O que, que a tecnologia hoje ela nos permite? Roupa é tocar, é você conseguir experimentar. Até que ponto a gente consegue oferecer isso, né, para o cliente? E o terceiro é a recomendação, que é o momento da nossa proatividade, é o momento da loja em si. Falar assim, olha, você entrou no meu site, você foi bem-vindo, você navegou por ele, você achou o seu produto, você olhou o produto que você queria, você gostou. E eu tenho, você teve uma experiência comigo, agora por que eu não posso ter uma experiência com você? Porque eu não posso te recomendar alguma coisa? Aí a famosa vendedora que vem no final, às vezes ela acerta, às vezes ela erra, né? Como a gente trabalha com algoritmos, a gente pode acertar muito mais do que errar. Aqui é um exemplo de navegação que eu vou mostrar para vocês, que na minha opinião é uma das mais intuitivas, simples e eficientes que eu encontrei aí no mercado lá fora. Oi, obrigada. Você vê que o site é bem limpo, ele é bem clean, ele tem um mouse ali em cima, um menu, na verdade, bem macro até. Você entra na parte de roupas, no caso aqui eu escolhi vestidos. A navegação do site é na horizontal, ou seja, não tem o scroll down, ele é super... É muito mais simples, você não está saindo de uma página, você não tem a sensação de ir e vir. Os filtros ficam na esquerda, você vê que os filtros assim é loja, marca e liquidação. No caso aqui eu entrei em marca e eu vou escolher o French Connection. Aí ele já me dá o filtro pela própria digitação, então não preciso ficar navegando em 3 mil marcas. Você sabe o que você quer, né? Depois das marcas, eu tenho 46 páginas, mais ou menos, de vestidos. E é um pouco complexo demais, eu vou filtrar por preço. Então, eu quero entre 50 e 150 dólares. Aí ele vai rodar de novo e ele vai me trazer menos páginas ainda. Bom, fui para 24 páginas. Depois dos vestidos, eu quero escolher a minha cor. Eu gosto de preto. Então, eu escolho preto e vamos ver qual é o resultado que ele vai me trazer. De 24 páginas, eu fui para... 7. Não dá pra ver direito. Aí eu escolho por tamanho no final, né? Aí eu vou pro tamanho e ele vai me dar 4 páginas, 7 páginas, mais ou menos, de vestidos que tem algum tom de preto, próximo de preto ou completamente preto, sem eu nunca ter dado um scroll down, sem eu nunca ter ido para uma página ou voltado para outra. Você simplesmente fica no mesmo ambiente. Ele é simples, é agradável, você não passa por aquele negócio de você... tem que aprender de novo. Você não precisa aprender de novo.
O legal desse site é que você vai navegando como se você fosse comprar alguma coisa, você nunca sai da loja. Então, a sensação é muito boa, é uma experiência bacana. Esse é um dos melhores exemplos, na verdade, que eu pesquisei, né? Aí a gente entra na apresentação do produto. Então, a pessoa entrou na sua loja, ela sabe para onde ir, ela sabe como achar o que ela está precisando. E agora ela decidiu por um produto. Uma usabilidade, uma boa usabilidade, uma boa experiência, você pode evitar um feedback, né? Uma sensação de frustração, uma experiência negativa, que é quando você compra alguma coisa e você recebe outra. E acho que qualquer um aqui que já comprou roupa online já passou por isso, assim, algumas vezes. Eu compro bastante online e, no caso, assim, nunca para uma ocasião muito importante. Eu já passei por um sufoco que foi de ser madrinha de casamento e eu comprei, acho que foi na Brands Club, um vestido de festa e era para ter chegado uma semana antes do casamento e não chegou. Aí eu tive que, né, rodar a baiana para eles virem pessoalmente entregar o vestido, e quando o vestido chegou estava muito comprido, óbvio, e não deu tempo de usar. Então, esse é um pré-cuidado que a gente não deveria ter, entendeu? Mas hoje é necessário. Então você compra roupa quando você sabe que você vai ter tempo, quando você não depende para alguma ocasião. E é um passo que a gente tem que evoluir bastante. Esse é um exemplo de apresentação do produto, que para o que é possível hoje, ele oferece todos. Pode tocar o vídeo para mim, por favor? É um videozinho também. Então, basicamente, eu estou procurando por um vestido de festa. Eu já estou no filtro de black tie. A navegação dele é padrão, não é que nem um shop style, mas a apresentação do produto é bem bacana. Então, você vai navegando, você vai olhando todos os vestidos de festa, até encontrar algo interessante. No meu caso, eu parei nesse vestido preto à esquerda. Você olha ele no cabide. No modelo cabide, ele é bonitinho. Aí você passou o mouse em cima, surge uma fenda. Se eu tivesse comprado ele no modelo cabide, eu já ia ter uma surpresa quando eu fosse receber ele em casa. Beleza, tem a fenda, ainda continuo interessada pelo vestido, eu clico nele para ir para a página de detalhes. Na página de detalhes, ele é bem padrão. Você vê ele no cabide, você vê ele na modelo, você vê ele com o zoom. Até aí, acho que é uma modelo de usabilidade tranquilo. O legal dele é que, mesmo com o zoom, às vezes a gente fica na dúvida. Ele proporciona o vídeo. Tem um botãozinho de vídeo na direita, você clica no vídeo e surge um vídeo. No vídeo, você não só vê o caimento do vestido, você vê que até onde a fenda vai quando você está caminhando, de repente você não gosta de um vestido tão curto, e você nota que ele é transparente. Sem um vídeo, mesmo com o zoom, eu teria tido uma experiência ruim. Se não tivesse o vídeo, tivesse o zoom, eu ia ter comprado o vestido. Mas quando eu recebesse, eu falava, nossa, eu comprei uma camisola, não comprei um vestido, né? É completamente transparente. E eu ia devolver. Então, até onde é permitido, e eu acho assim, o vídeo fantástico, porque ele te leva a um ponto além, o problema é o custo de produção. Você vai fazer isso com todas as suas roupas, inclusive quando entra e sai coleção. E como é que você trabalha com isso? É o custo de investimento, mas aparentemente para o Net-a-Porter vale a pena, porque no final é a experiência que o cliente final teve. Você diminui a margem de devolução, de frustração, de uma experiência negativa. E hoje, a de vídeo, acho que o Net-a-Porter é um dos que mais utiliza, assim, quase 70% dos produtos deles tem vídeo. A Zappos, que é fantástica, e é referência em venda de artigos de moda, eles têm alguns vídeos, porque definitivamente o custo de produção deve ser altíssimo. Acho que esses sites, eles têm coisa de 50 mil itens, sabe? É quase impossível fazer, mas dependendo da margem, vale a pena. E a experiência que você gera pro teu cliente. A partir do vídeo, onde você pode? Até que ponto a gente pode chegar? Você mostrou, assim, absolutamente tudo, né? Você tem no cabide, você tem na modelo, você tem no zoom e você tem em vídeo. O que você pode fazer? Só faltou a gente poder provar o artigo, né? E é para onde mais ou menos a gente está caminhando. Eles estão chamando de augmented reality, que é trazer o item para você poder provar, para você se ver utilizando.
Ah, é vídeo, gente. Me dá um toque aí, por favor. Essa é uma, a Bela Lúcia, uma joalheria, na verdade, eu peguei um outro exemplo, né, de acessório. É, já estão fazendo a mesma coisa para vestuário, mas eu ainda acho que não é o, não está evoluído o suficiente para definir uma decisão de compra. Para a pessoa, baseada nessa ferramenta para vestuário, é, ela não é ainda tão útil para esclarecer a sensação de dúvida, né? Agora, para joia, para acessórios, eu acho que está bem evoluído. É, então, a Bela Lucie é uma joalheria, na verdade, que investiu aí no Augmented Reality. Então, basicamente, você recebe um anelzinho de papel, que é para o webcam usar de referência, né? Aí você coloca no seu dedo. Assim, é, realmente, a usabilidade vai além do... Só depende do quanto a gente está disposto a investir, né, em tecnologia. Aí você põe o anel, você vê que ele está um pouquinho grande, você vai no zoom, você acerta ele pro tamanho da sua mão e você vai navegando e você vai trocando de item. É, talvez você não tenha coragem de comprar uma peça dessa, sei lá, de 20 mil reais online, mas definitivamente você já sabe mais ou menos qual é o estilo de anel que você quer e já ajuda em algum ponto na sua tomada de decisão. Como eu estava falando antes, já tem muita gente fazendo isso para roupa, para vestuário, mas como cada um tem um físico, é um pouco complicado. Ainda fica, eu achei ainda não tão evoluído como um acessório. Eu não compraria uma roupa baseada nessa ferramenta ainda. Acessório é mais legal, tem até um outro vídeo que mostra brinco. E brinco para mulher quando vai comprar online é uma dúvida, né, do tamanho do brinco. Você nunca sabe se ele vai ser muito grande ou muito pequeno. E aí o e-mail... A webcam, você filma de frente, ele literalmente te mostra o tamanho do brinco no seu rosto. Então, acessórios, eu acho que essa é uma ferramenta bacana para ajudar aí na decisão de compra, na apresentação do produto. E o terceiro é basicamente o mundo ideal. Pode parar, eu acho. O ideal, que é se aproximar à realidade. Aí no caso é um vídeo da Cisco, tá? É meio que nem o desenho do Jackson lá, quando você aperta o botão e troca de roupa. É super legal. Então ela faz todos os movimentos na frente de uma tela, na verdade, um espelho, né, com câmeras, onde você simplesmente vai provando as suas roupas e vai trocando de acordo com a sua preferência. É, no dia que isso acontecer, acho que ninguém mais sai de casa e o consumo compulsivo vai para as alturas. E é fantástico, né? Porque você não troca de roupa. Quantas vezes aqui você deixou, assim, ah, depois eu volto, eu compro depois, acabei de pôr a roupa, não vou tirar de novo. Então, isso daí é fantástico, se algum dia a gente puder atingir esse nível de experiência. O legal de você poder... Esse, assim, eu digo que é o máximo porque a gente nunca vai poder sentir a textura do tecido. Você ainda vai ficar na dúvida, é lã, é viscose, é algodão, o que que é? Mas é que nem você assistir aquele reality show lá, Top Chef, que é aquele concurso de cozinheiros, né, profissionais. Você vê os pratos, você baba por eles, mas você nunca vai sentir o cheiro da comida. É a mesma coisa, a gente nunca vai sentir a textura, mas você poder visualizar a roupa em você mesma dessa maneira, aí vai ser fantástico. Então a gente passou por três fases de apresentação do produto. Hoje, o que na minha opinião é um das melhores maneiras apresentadas, né, que é o que a NET-Porter faz. Depois o próximo passo, que é o Augmented Reality, que é o que a Bela está fazendo e outras grandes empresas estão tentando fazer para vestuário. E o futuro, né, que é o modelo da Cisco, onde a gente aperta um botão, muda de cor e muda de roupa. Apresentado o produto, a gente tomando a decisão de comprar ou não, tem o momento da famosa vendedora, né? Não a famosa vendedora chata, que é, desculpa falar, que nem officer, que você está no caixa para pagar e eles estão ainda te empurrando roupa, né? Ainda estão te empurrando desconto e você está com o cartão de crédito, a pessoa já até inseriu o cartão de crédito na maquininha, eles ainda estão insistindo, tentando gerar um upselling. Aqui no NET-A-PORTER,
Eu acho que eles utilizam uma ferramenta de recomendação que ele não só grava, né, que registra todo o seu comportamento, os produtos que você olhou e os produtos que você já comprou, mas também eles vão um passo além, que é o que eu acho mais interessante. Eles... é vídeo. Pode colocar logo. É o anterior, desculpa. Eu fiz o máximo de vídeo possível para ficar mais visual, porque a usabilidade acho que fica mais didático. Digamos, voltando pro vestido, camisola, lá eu decido comprar. Eu olho o zoom e eu começo a notar o seguinte, todos os acessórios que ela tá usando, na verdade, vai muito bem com o vestido. E não é de propósito para vender o vestido, na verdade é para criar né, aquele empurra-empurra de você comprar alguma coisa a mais. A pulseira que ela está usando, se vocês notarem, já está recomendado embaixo. E se você gostou do look como um todo, você clica nele e você compra. A questão, por que que é um pouco do além, eu disse que é além de apenas identificar a navegação e comportamento? Porque por trás disso são consultoras de moda criando esse look. De novo, a gente cai na questão da produção. São seres humanos, profissionais, que desenham um look baseado em tendência, pegam o inventário do que eles têm de produtos e juntam tudo e fazem uma produção. Isso é custo, é gente, não tem ainda, se alguém inventar um algoritmo que tenha gosto de fashion, vai ser fantástico, mas infelizmente não existe ainda. Então isso que é bacana. E a gente navegando, tem muitas mulheres que trabalham comigo, eles realmente acertam. A probabilidade de você querer levar o sapato que está com vestido ou alguma bijuteria é muito grande. Porque todos os looks que tem nesse site fazem sentido, são todos muito bonitos. Então você vê que tem um teor de moda mesmo, né, de uma consultora por trás. Não é simplesmente os últimos que você navegou, ou os mais clicados, ou aquela recomendação, porque ele nunca vai saber se você gosta de prata ou de dourado. Mas o look como um todo funciona. E esse é a famosa recomendação de vendedora amiga. O próximo é uma recomendação via interação. Quando a gente vai fazer compras no geral, a gente sempre vai acompanhado. A não ser que você tenha realmente o objetivo de comprar alguma coisa para alguma ocasião um pouco mais objetiva. Então, ir ao shopping com as amigas é sempre muito mais divertido. Aqui no ShopStyle, eles permitem, eles criaram uma comunidade. Então, como tudo na internet, você precisa ter uma rede social. Eles criaram uma comunidade onde você pode criar os seus mini, as suas mini lojinhas, seus mini editoriais. No total, eles têm 27 mil lojinhas criadas até hoje. E é um site de 2 anos de idade. Então, você vai criando os looks, tem aquela sensação de editorial de revista, você vai navegando. Se você gostar de algo, você para. No caso aqui, eu escolhi a do meio, em cima, com vestidinho branco e preto. Você clica nele, você vai para a página desse editorial. É sempre muito claro que é uma comunidade, não é um editorial de moda, falando de conteúdo mesmo. Você tem a informação sobre a pessoa que escreveu, que fez o editorialzinho, os produtos que ela gostou. Se é sua amiga, então, você sabe basicamente que a sua amiga está olhando em compras. E aí você olha o editorial, e o que que é fantástico nesse editorial? Tudo é comprável. E essa é a sensação bacana. Porque ela cria um look para você, que no final, se você não pode comprar, o que que você vai fazer? Você vai olhar e acabou? Tipo, tá bom, vai ficar olhando vários editoriais. O bacana é que tudo é clicável, tudo é comprável. E eu construí o meu editorial aí dentro e é super fácil, parece colagem. Você vai colocando os itens que você vai navegando numa lista, como se fosse uma lista de desejos, e você literalmente vai arrastando, e aí você faz zoom in, zoom out, diminui, aumenta. Você pode inserir fotos, tem muita gente que coloca fotos de famosos. Então é uma interação que no final você está interagindo com o site, é sua vontade estar ali naquele momento, e ao mesmo tempo é uma oportunidade do site estar gerando um upselling, né? E o terceiro. É óbvio, no primeiro então é uma recomendação. Dentro do ambiente de compra, você está comprando alguma coisa, aí a loja online te recomenda um item. O segundo cenário é quando você está com as suas amigas, você não necessariamente quer comprar nada, mas tem a interação nisso através dos editoriais. E a terceira é para quem quer uma opinião profissional.
É o editorial, é o conteúdo. O editorial de moda é ter a opinião profissional. O que quem vai estar discutindo tendências, vai estar discutindo as novidades. E o que acontece hoje nas revistas, né? Até mesmo em blogs de moda, no final você não pode comprar sobre o que ela está falando. Elas falam, essas blogueiras de moda, elas falam muito sobre moda, mas você não tem acesso ao que elas estão falando, né? O que elas estão te indicando, a não ser que você realmente vá atrás. Aqui nesse caso, eles literalmente falam de tendência, eles não é um conteúdo gerado tendencioso, não é combinado. Chegar a falar para Gucci que vai usar os sapatos deles para estar no editorial para gerar uma venda casada. Não, eles literalmente fazem o editorial e no final simplesmente não, não é vídeo esse. É tudo comprável. Você passa o mouse em cima e se você quiser comprar o sapato de 50 mil dólares, 5 mil dólares, você compra. Então, quem gosta de moda e segue a tendência e quer a opinião profissional, ainda assim você consegue casar uma coisa com a outra. Então, o online é isso, é você diminuir o trabalho que as pessoas, que as consumidoras têm em encontrar os itens de desejo. Ah, desculpa. Diagnosticando o que a gente tem no mercado de moda, que está crescendo, que o comportamento do consumo em vestuário tá mudando, né? Sai do 20º para a 6ª posição. Considerando todos os grandes modelos e benchmarks que a gente tem lá fora, a Abril, como um todo, a gente também resolveu entrar nesse mercado. A gente acabou de lançar, tem 1 mês e meio, mais ou menos, o Clicaporté. Que tem como visão reunir todos os produtos de moda disponíveis online e que sejam entregues no Brasil. Eu digo entregue porque a gente até está levando até mais para frente. A internet é a porta da globalização. Então, se tem um lojista, sei lá, em Londres que entrega no Brasil, por que ele não pode estar no Clicaporté? E por que a usabilidade é tão importante para o Clicaporté? Porque senão ele seria um simples indexador. Então, a gente precisa de uma excelente navegação, de uma excelente organização. A gente precisa poder apresentar todos esses produtos, diversos parceiros, centenas de parceiros que a gente vai ter conosco de uma forma padronizada e adequada e ao nível de detalhe que seja necessário. E, enfim, no final, poder fazer uma recomendação. Junto até mesmo com a Kaord, que a gente já está fazendo todo esse estudo a gente já está em processo, na verdade, de implementação para poder registrar o comportamento das nossas clientes, o que que elas olham, o que que elas clicam e, enfim, poder fazer aquela recomendação, ser a vendedora amiga no final, né, dentro do nosso ambiente. A gente está levando até um pouco mais além com outros parceiros, porque no final a recomendação para a gente vai ser um diferencial, porque senão a gente vira simplesmente assim um grande agregador. E para gerar essa E para as nossas usuárias terem essa experiência de compra, a gente precisa basicamente ter tudo pelo qual eu mostrei para vocês. A usabilidade tem que ser realmente fantástica. E a gente tem como objetivo poder proporcionar isso ao longo do desenvolvimento do produto. A gente lançou a primeira versão, a gente está com 7 mil sapatos indexados. Infelizmente, a gente tem muito mais homens do que mulheres, talvez por isso não é tão excitante. 7 mil sapatos já dá para fazer um estrago, já dá para a mulherada se divertir bastante lá dentro. A gente vai lançar acessórios e vestuário nos próximos meses. A gente já está em processo de fechar parcerias com grandes marcas, tá? E a gente tem aí um objetivo de ter aproximadamente 50, 70 mil itens integrados até o final do ano. Então, imagina você poder entrar num único lugar e encontrar o seu vestidinho preto básico. Quando a gente fala vestidinho preto básico para homem, é um vestido preto. Mas as mulheres aqui sabem que a gente pode ter uns 12 vestidinhos pretos básicos, né? Então, vai ser A gente quer que a mulher tenha a experiência lá dentro, que ela tome toda a decisão de compra dentro do Clicaporté, para daí então a gente encaminhar para os nossos parceiros, em forma de lead, o melhor lead. Ela já decidiu o que ela quer, ela já experimentou o que ela quer dentro do Clicaporté. E aí, para o parceiro, o que o parceiro quer? Conversão e vendas. Então, em vez de, né, falando de taxa de conversão, esse é aquele famoso 1,5, 2%, quem sabe aí o nosso objetivo a gente consegue dobrar ou triplicar essa taxa de conversão. E junto com os parceiros que estão crescendo, estão surgindo no mercado cada vez mais,
Por exemplo, a Lely Blanc entrou há poucos meses, né? A Gaston já tem loja. Por que não estar no Clicaporter? Junto com novas... Eu imagino que em breve, assim, muitas grandes marcas vão estar entrando no mercado online. E, ao mesmo tempo, o comportamento das pessoas em consumo de moda também aumentar, porque não abrir fazer parte disso, né? E ajudar a desenvolver esse mercado que, com certeza, é extremamente promissor para os próximos anos. Obrigada.